Olá, bem-vindos ao canal da Sala Online. Hoje eu tô aqui especialmente gravando esse quadro Alô Comunidade. Fiquei muito feliz com o convite, que hoje a gente vai conversar com Paulo Tarso, que é presidente da Orquestra de Cordas da Grota, que é um projeto social aqui do Rio de Janeiro, mais precisamente de Niterói, que existe há 25 anos e forma crianças e adolescentes em música, em arte. E eles já viajaram o mundo inteiro. Existem hoje músicos que foram formados pela Orquestra de Cordas da Grota tocando fora do Brasil. É uma história inspiradora que eu tenho certeza que vocês vão amar conhecer. Paulo, bem-vindo aqui ao nosso canal. Tudo bem com você? Tudo bom. Queria agradecer, né, o convite, né, do Salão Online. E vamos conversar, né? Vamos conversar sobre música, sobre vida. Como surgiu esse projeto social que trabalha dentro de uma comunidade, que é a Grota, em Niterói, e que capacita e acaba educando crianças e adolescentes através da música? Eu queria entender como começou esse projeto. Já sei que tem há 25 anos e queria que você contasse um pouquinho pra gente. A mãe do Márcio é o fundador da orquestra. Sim. Ela veio atrás do filho mais velho no final da década de 80. Ela pegou os filhos e veio atrás do filho, porque o filho estava sozinho aqui em Niterói. Então ela sai de Taubaté e vem pro Rio de Janeiro, para uma cidade Niterói, né? Menor que qualquer cidade média de São Paulo. Ela tinha, dentro dela, um sonho que ela dividia com o marido, que os dois, quando se aposentassem, fazer algum projeto social. Crianças passavam em frente à casa dela quase todo dia, em direção à praia. E ela ficava olhando as crianças, quando voltavam, pediam água, algum alimento, etc. Enfim, ela atendia as crianças e ficava pensando onde essas crianças moram. E a Grota era essa comunidade onde essas crianças moravam. Aí ela pensou, aqui que eu vou começar o trabalho comunitário. Ela começou na escola, tentando ver se fazia algum tipo de atividade recreativa com as crianças, etc. Aí ela armou um canto, onde que ela construiu num terreno uma meia água, e as crianças chamavam de casinha, e ali ela iniciou alguns trabalhos. Reforço escolar, horta, dava aula de crochê para as crianças, né, bordado, e foi levando. E como é o nome dessa mulher? Só para a gente dar o nome, a importância que ela merece. Otávia Paiceles, a culpada de tudo, a responsável. Otávia, a bendita, né? Como a gente bendita. Diria. A bendita. E ela chama o Márcio para conversar. E fala, olha, meu filho, o meu trabalho consegue atingir as crianças pequenas, mas conforme elas vão crescendo, eu preciso de dar além disso. Eu acho que é a música. Aí fala para a mulher de noite, depois do jantar, que a mãe tinha feito uma proposta para ele de fazer o trabalho lá junto com ela, mas que ele entendia que era inadequado, porque aquilo ia ser acoplar a música a um trabalho assistencialista que também não ia dar em nada e a música ia se perder ali. Aí a Lenora, a esposa, olhou para ele e falou assim: a tua mãe pode até fazer trabalho assistencialista, mas pelo menos ela está fazendo alguma coisa por alguém. E você que não está fazendo nada para ninguém. E passou-se um tempinho, ele procurou a mãe e voltou atrás naquilo que ele pensava, pelo menos naquele momento, né? E falou, mãe, vamos iniciar um trabalho aqui. Vamos ver se alguém tem interesse em estudar música. E levou a flauta, né? Quando levou a flauta, conversou com os meninos, apareceram 6 meninos. Um pouco tempo, os meninos pegaram, né, rapidamente, né, a fase da musicalização. E aí começou o estudo, né, com o violino, depois apareceu, acho que mais um outro instrumento, etc. Eles dividiam entre eles, eram 6. Mas aí foram aparecendo outros meninos, né, porque um menino vai chamando outro menino. Teve um simpósio na UF, na universidade, né? A universidade é maior do que a cidade, né? Uma professora portuguesa viu os meninos tocando, né, nesse simpósio, ficou encantada e perguntou para o Márcio, se eu conseguir as passagens para vocês irem a Portugal, vocês aceitam o convite? O Márcio aceitou. E lá foram eles para Portugal. Quando voltaram, já voltam com outro sentido na música, né? E aí já começam a crescer, conseguem, né, a primeira doação de violinos, que foi uma doação grande, aí já no final da década de 90, possivelmente antes de 2000. E aí ele tem
condição, né, de ter, né, a formação, né, instrumental necessária, etc., para ensinar todos e todas que os procurassem. Né. A maioria eram meninos. Né. Quando eu entro, eu estou há 15 anos na orquestra, as meninas estavam chegando. As meninas, sim, custaram chegar na orquestra. Hoje elas são maioria. É, isso tudo mudou muito os meninos, não só a coisa das viagens, né? Quando eles começaram a ter uma renda. E essa, sim, renda, por menor que fosse, quando chegava dentro de casa, fazia o olhar do pai e da mãe mudar, achava, né? É, que é, aquilo ali poderia não ser a vida do filho. Começava... Ou que era um passatempo, ou que era uma atividade extra, escolar. Entender que era uma profissão, né? E com a música, obviamente que todos voltaram para a escola. Na hora você não percebe, porque é uma mudança que parece pequena, né? Porque a classe média, né, tem tudo isso na mão, etc. Mas as classes desfavorecidas, né, que não têm oportunidade, né, elas, sim, sabe, né? Acesso à escola, sim, não tem escola no bairro, aí precisa de ir para outro bairro, aí já é um problema, quem vai levar? Dinheiro da passagem, etc. Então, assim, tudo isso começou a mudar para eles. No começo, né, as famílias ainda desconfiavam do projeto, mas, de fato, a Orquestra de Cordas da Grota, ela profissionalizou e colocou no mundo e no mercado de trabalho muitos músicos e profissionais. Alguns até fazem parte de orquestras fora do Brasil, não é verdade? Os que tiveram oportunidade para sair do Brasil, né, saíram. A última que saiu é a Kelly. E a Kelly, eu acho que é a primeira menina, né, a ter uma bolsa de 100%, né? Pelo menos no Brasil, não sei de nenhum outro caso, né? Porque você consegue bolsas parciais, né? Mas ela conseguiu uma bolsa integral para estudar em Boston. O Rafael é dos primeiros meninos, né? Quer dizer, deve estar naquele, não no grupo dos seis, mas é logo depois, né? E foi um dos meninos que foi para a flauta. Imagina, numa orquestra que todo mundo fica encantado com os violinos, né? Ele seguiu a flauta. Cresceu, hoje dá aula em escolas de Niterói e tá em projetos musicais, etc. É um dos que não está mais hoje na orquestra, mas a gente ainda tem contato porque está muito próximo da gente, né? Por conta da música, né? Você não, sim, perde contato com quem continua na música. Oi, gente, meu nome é Kelly Pinheiro. Eu vou contar rapidinho um pouquinho da minha história na música. Então, comecei a estudar música com mais ou menos 5 anos na Orquestra de Cordas da Grota em Niterói. E eu comecei estudando flauta doce. Até eu chegar aos meus 12 anos e conhecer o violoncelo, que eu me apaixonei e é o meu instrumento principal até hoje, né? Então, eu mudei para os Estados Unidos. Tô morando aqui faz quase 2 anos, praticamente. Porque eu ganhei uma bolsa para estudar na Berklee College of Music, que é uma faculdade de música aqui em Boston. Sem sombra de dúvidas, eu posso dizer que a Orquestra de Cordas da Grota foi e ainda é uma orquestra muito especial na minha vida, porque ela possibilitou com que eu chegasse até onde eu tô hoje, né? E hoje a Orquestra de Cordas da Grota fez com que a música tivesse um papel muito importante na minha vida. Porque o que antes pra mim era um hobby, hoje acabou virando uma profissão, né? E eu tenho um carinho enorme por essa orquestra. Meu nome é Rafael Desprazeres Amaro, sou professor de música formado pela Orquestra de Cordas da Grota. Minha história com a Grota começou em 2002, 2003, mais ou menos. Eu tava com uma doença chamada tuberculose. Eu digo sempre que uma coisa ruim pra mim então é uma coisa boa pra minha vida. Com a tuberculose eu comecei a fazer um tratamento lá no postinho de médico de família que ficava na comunidade da Grota. Fica ainda na comunidade da Grota. Eu comecei a fazer tratamento lá. Aí minha doutora, por achar que eu tava muito tempo em casa, ela recomendou esse projeto pra mim, pra tá fazendo alguma coisa, né? Aí eu comecei a fazer aula lá, comecei a tocar flauta e outros instrumentos. Aí tomei gosto pela coisa. Até eu me formar no Conservatório Brasileiro de Música, que foi a Grota que conseguiu financiar essa faculdade para mim e para outros amigos também da Grota. Hoje eu já tenho essa vida já de professor, andando para um lado, para o outro, tocando aqui, tocando ali, dando aula ali. Isso é muito legal, sempre quis isso, né? Então com a música eu consegui comprar um apartamento, consegui também dar uma condição um pouquinho melhor para minha mãe, de comprar a casa para ela melhor, meu pai também.
o papel da música na minha vida é isso, é transformação, né? É isso que eu acredito, né? Assim como a música transformou, me transformou, eu acredito que ela possa transformar outros alunos, outros moradores de comunidade, assim como como a música transformou a minha vida. Paulo, e você como presidente e uma pessoa que está aí há 15 anos, você já deve ter visto muitas estrelas nascerem e brilharem hoje em dia. Eu queria saber como você se sente, qual é o sentimento que você tem de fazer parte desse trabalho, de ver tantas crianças que vocês encaminharam para a música clássica, para a arte, para a cultura, e, por sua vez, né, saíram de uma zona de conflito e de vulnerabilidade complicada, que a gente sabe que é uma realidade dentro das comunidades. Queria que você desse esse seu depoimento pessoal. Como você se sente? Parece, sabe, que é você. Quando um deles, né, galga, dá um passinho para cima, seja se formando na faculdade, seja criando seu projeto musical, eu acho que parece que é a gente, né? É uma sensação muito grande. A gente fica sempre pensando nisso. Poxa, trabalho voluntário é cansativo, você perde sábado e domingo, etc, etc, né? Mas o retorno mostra que vale a pena você fazer trabalho voluntário. A música salva. Salva. Assim, esses meninos estão indo para frente, sempre para frente. Os meninos souberam essa semana que você ia me entrevistar. E eu fiquei surpreso, porque a Orquestra Jovem está fazendo arranjo de duas músicas suas. Gente, eu tô chocada. Não, então eu tô me comprometendo agora. Primeiro, eu quero escutar esse arranjo e vamos gravar, vamos transformar isso num fonograma, e para eu poder ter isso registrado, enfim, tô aqui, nem sei, é que não tá dando para gritar aqui em casa agora, mas tô muito feliz e emocionada com essa notícia que você me deu, de saber que tenho fãs dentro da orquestra. Já mais uma vez agradeço a Sala Online por ter me colocado aqui hoje com você, tá vendo como Deus é bom? Vai entender a vida. Quem tá assistindo a gente agora, queria que você explicasse como é que vocês vivem, se vocês vivem de doação, se vocês têm alguma ajuda do governo, quem quiser, quem estiver assistindo a gente, pode colaborar, pode conhecer mais do projeto de vocês. Há 8 anos atrás, a prefeitura iniciou um processo de incentivo à cultura em Niterói. E aí fomos a primeira cidade aqui no estado, né, a formarmos, a construirmos uma lei de cultura, né, para incentivar os artistas locais. Sim. Isso deu uma levantada muito grande, né? E nós, há 2 anos e meio já, né, a gente usa a lei de incentivo, e aí a gente tem uma parceria, né, com uma empresa de Niterói que ajuda a gente a manter os professores e a orquestra principal. É importante que as pessoas que estão nos vendo, que elas também, de alguma forma, se sintam à vontade, se puderem e quiserem apoiar. E isso vai estar aqui na descrição do vídeo. Com certeza a gente vai divulgar de que forma você pode ajudar. Porque isso é importante, como você disse. São os professores que dependem desse salário. E essa orquestra, que é uma orquestra que você tem a principal e você tem a jovem, como você falou. E todos os alunos que estão em fase de aprendizado ainda, né? Nós conseguimos, nesses últimos anos, pelo menos nos últimos 10 anos, espalharmos, né? Aí Sim. somos 15 núcleos, né? Sendo que temos Maricá, Friburgo, Itaboraí, São Gonçalo. Então, além de Niterói, ainda conseguiu botar pé em mais cidades. A gente, obviamente, né, não pensa em ir para o Rio de Janeiro, porque no Rio de Janeiro você já tem orquestras maravilhosas funcionando em diversas comunidades, né? Mas Sim. o interior é muito carente de qualquer atividade cultural, qualquer. É muito lindo de ver. É importante dizer que o projeto de vocês tomou uma proporção
hoje no Brasil muito grande, é um exemplo. Eu, em várias ocasiões, escuto as pessoas usarem o projeto de vocês como um exemplo de algo que se bem sucedeu, de uma ação que partiu de um casal, mas que tomou essa proporção de contagiar tanta gente que ajuda. O Brasil não é um país que tenha o hábito da doação, o terceiro setor não é algo que o brasileiro dê tanto valor. Eu acredito que por conta de tanta corrupção que a gente vê nas nossas instituições, as pessoas ficam em dúvida, né? Ah, mas eu vou ajudar o projeto tal, mas e se esse dinheiro for desviado? Eu imagino que deva partir daí, além, obviamente, da própria vulnerabilidade que o nosso povo tem. Mas é uma coisa que eu vejo muito é que quanto menos a pessoa tem, mais ela dá. E a gente tem que virar esse jogo, né? Quem tem que doar é quem tem, quem pode, né? E isso a gente tem que incentivar nas pessoas. Então, eu deixo aqui um apelo a todo mundo que nos assistiu para que doem para o projeto da Orquestra de Corda da Grota ou para outro projeto social que você conheça na sua vizinhança, na sua cidade, no seu estado. Isso é muito importante. Você vê, como o Paulo falou, a música salva, o projeto social da Grota salvou vidas e colocou muita luz no mundo. Então, eu queria te agradecer, Paulo, pelo seu tempo, por você ter vindo aqui conversar com a gente. Tenho certeza que você, contando a história de vocês, inspirou muita gente a acreditar que é isso, que muitas vezes é um pequeno incentivo, é um pequeno gesto que pode mudar a vida de tanta gente, principalmente de uma criança e de um jovem. Então, muito obrigada por ter vindo aqui conversar com a gente nesse canal, que é o canal da Sala Online, que é uma marca que pensa muito nisso, em como a gente pode transformar essa nossa juventude, né? E obrigada, de verdade, de coração. Eu que agradeço o convite, te agradeço pela entrevista, enfim. Em nome da orquestra, né, a gente ficou muito feliz estando hoje aqui com vocês. Convidar as pessoas para seguirem, né, as redes sociais, tanto no Instagram como no Facebook da orquestra, né, porque a gente está sempre com novidade e em breve vamos ter mais novidades. Então, assim, a gente está num ano de muito trabalho e a gente quer que esse trabalho seja conhecido pelas pessoas, que as pessoas, se gostarem, recomendem, né, e aceitamos também, né, ideias, enfim. A gente está aí aberto para a vida. Obrigado. Opa. Obrigada a você. Manda um beijo para todos eles e diga que eu vou aparecer aí em breve. Diga, beijo. Pode dizer. Obrigada. Olha, que loucura que é a vida, né? Quando a Sala Online me chamou para vir aqui hoje entrevistar o Paulo, eu já conheci a Orquestra de Cordas da Grota. A gente já tinha participado virtualmente nessa pandemia de um trabalho. Eu já tinha visto o documentário que a minha amiga Malu Mader tinha feito com eles. Recentemente, eu nem quis comentar isso com o Paulo para não trazer nenhum tipo de tristeza, mas recentemente um membro da orquestra foi preso injustamente aqui no Rio de Janeiro porque foi confundido com um bandido. E é um caso clássico de racismo que a gente vive no Brasil. E esse racismo não é estrutural, como a gente ouve falar. Esse é um racismo muito explícito, mas graças a Deus ele saiu. Isso é uma realidade na vida de vários jovens de comunidade periférica no Brasil, de jovens negros. E aí um projeto como esse, como o da Orquestra da Grota, ele vem para salvar. Eu fiquei emocionada várias vezes com a fala do Paulo. Então, eu agora aproveito para agradecer a Sala Online por essa oportunidade. E não esquecer, né? Vocês não esquecerem de o quê? Como é que faz, gente? Eu adoro fazer isso quando fingir que eu sou youtuber. Ativa o sininho, deixa um like, comenta se gostou do vídeo. Se gostou, começa a seguir o pessoal do Projeto Social. Obrigada, Sala Online. E a gente se vê num próximo episódio, num próximo programa. O importante é eu estar aqui nesse canal com essa minha família que eu amo tanto e que eu tava morrendo de saudades. Um beijo pra vocês. Gostaram do meu cabelo? Ó.
É sala online, meu amor.